Começou hoje a fase de audiências do caso da lutadora Patrícia da Cunha Leite, morta no dia da festa de aniversário no Japim. O crime aconteceu em janeiro deste ano. Patrícia comemorava o aniversário de 26 anos quando 5 homens invadiram a casa dela no Japim, Zona Sul, e dispararam vários tiros na cabeça da vítima. Segundo relatos, a ordem de execução partiu de uma amiga de Patrícia, que tinha um relacionamento com o ex-companheiro da lutadora. Os amigos agora querem justiça. Nós temos que parar esse tipo de criminalidade, né? O feminicídio está tomando de conta, então nós clamamos por justiça. Dos 5 criminosos, 4 estão presos e compareceram à primeira audiência. O juiz Mauro Antônio vai pedir a inclusão de novas testemunhas para serem ouvidas na próxima audiência. Como nem todas as testemunhas compareceram, uma nova audiência vai ser marcada. Inclusive, deve ser ouvida uma testemunha que no dia do crime acabou ficando ferida. Somente uma testemunha compareceu em juízo. Então, a gente, para aproveitar o ato, eu vou inquirir a testemunha agora, vai ser feita a inquirição dela pelas partes. E depois, quando finalizar a inquirição, eu vou abrir vista ao Ministério Público para ele oferecer novos endereços, já que as testemunhas não foram encontradas. A briga por pontos de venda de drogas acaba em morte na Cachoeirinha e em tiroteio na Vila da Prata. Esse é um dos destaques do nosso Giro de Polícia. Um presidiário do regime semiaberto morreu baleado na Cachoeirinha, na zona sul da capital. Vitor Matheus Prata da Silva tinha 20 anos. Ele jogava futebol quando avistou os assassinos e tentou fugir. O rapaz cumpria pena pelo crime de tráfico de drogas. A polícia acredita em acerto de contas. Seguem internados no pronto-socorro 28 de agosto os 2 assaltantes baleados durante um tiroteio no bairro Vila da Prata, na Zona Oeste. Um terceiro homem conseguiu escapar dos atiradores que usaram pistolas 380 no ataque aos rivais. A polícia associa o crime à disputa pela venda de drogas na região. Um casal suspeito de furtar uma moto na noite desta quinta-feira foi espancado por moradores da rua Curió, no bairro Nossa Senhora de Fátima, Zona Norte. Os 2 foram salvos pela polícia e encaminhados a uma unidade de saúde. Segundo a polícia, não havia indícios do suposto crime cometido pelo casal, como armas, moto e nem denúncia da vítima. E 4 suspeitos foram apresentados hoje cedo pela polícia. A quadrilha trocou tiros com a polícia no final da tarde de ontem, quando planejavam assaltar um posto do Sinetran no Terminal 4 da Zona Norte. Um 5º integrante do grupo foi morto durante a troca de tiros. As queimadas na floresta amazônica ganharam repercussão internacional. O clima desagradável entre o presidente Jair Bolsonaro e líderes da União Europeia foi destaque em vários jornais do mundo. O cenário cinzento produzido pelas queimadas se confunde com o verde da floresta amazônica. Ambientalistas fazem uma avaliação do problema. O principal agora é somar esforços para combater o cenário que já está instaurado, estabelecido. O assunto ganhou repercussão na mídia internacional. O jornal americano The New York Times destaca o clima de pressão política entre o presidente da França, Emmanuel Macron, e o presidente do Brasil, Jair Bolsonaro. No Deutsche Welle da Alemanha, o governo francês acusa o Brasil de descumprir compromissos firmados na cúpula do G20. No Brasil, o presidente Jair Bolsonaro fez uma declaração e disse que deve assinar uma garantia na lei da ordem para que o Exército auxilie no combate às queimadas. O governo brasileiro, no entanto, esbarra na escassez de recursos financeiros. Dados do Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas informam que de janeiro a agosto deste ano foram registrados quase 7.300 focos de incêndio no estado. No ano passado, no mesmo período, foram pouco mais de 4.200, um aumento de 70%. Segundo o Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas, boa parte dessas queimadas não estão sendo provocadas pelo tempo seco do conhecido verão amazônico, mas sim pela ação humana. A partir do momento que identifiquemos quem são os responsáveis, que a punição seja à altura do seu grau de infração. Em meio à discussão e política, a Amazônia continua queimando. O verde desaparece aos poucos. O mundo passa a ter cada vez menos oxigênio e ar puro. Pois é, e amanhã está prevista uma manifestação em favor da floresta aqui em Manaus. Juliano Couto.
Neste sábado, a partir de 10 horas da manhã, a Companhia Amazonense de Teatro Vitória Regia vai estar organizando uma passeata com o objetivo de sensibilizar a população sobre os problemas ocasionados pelas queimadas na Amazônia. Os manifestantes devem percorrer a Avenida Eduardo Ribeiro até o relógio municipal e depois retornar à Praça do Congresso. Já durante a tarde, a partir de 3 horas, haverá concentração aqui na Praça da Saudade. Algumas instituições já confirmaram presença, como o Greenpeace Manaus e o Fórum de Educação Indígena do Estado. As manifestações contra as queimadas na floresta amazônica devem ocorrer em vários outros estados brasileiros. Volto com você aí no estúdio. Motosserra incorporado pelo presidente Jair Bolsonaro ao dar carta branca a madeireiros e pecuaristas que atuam aqui na Amazônia, cedeu espaço à racionalidade, pelo menos no discurso, e tomou a louvável iniciativa de colocar o exército para combater as agressões a um ecossistema que atrai os olhos de todo mundo. Desde o início da semana, que o mundo olha espantado para imagens de satélites mostrando a região ardendo, mas o presidente, no seu melhor estilo, retirava culpas de seus ombros e atirava contra ONGs e ambientalistas de um modo geral. Mas a globalização, senhores, é implacável e Bolsonaro teve que agir. Melhor faria se aproveitasse essa ocasião para reforçar que a Amazônia é nossa sim, mas sua conservação é do interesse do mundo, pois nossa floresta é a principal consumidora do carbono, o gás do efeito estufa que o homem produz no planeta. Era hora, presidente, de tirar dinheiro dos ricos, não de brigar com eles. Uma boa noite. Este foi o comentarista Gerson Severo Dantas com o editorial do Jornal em Tempo. E uma pesquisa da Sociedade Brasileira de Oncologia aponta que 40% dos homens não fazem exames de rotina. Entre esses exames está o de toque retal, que é considerado essencial para a prevenção do câncer de próstata. Ir ao médico para o check-up anual nem sempre é um hábito masculino, até mesmo para prevenir um possível câncer de próstata, doença que mata 14 mil brasileiros todos os anos. Eu fico 4, 5 anos sem ir no médico. Não fez exame da próstata? Eu nem quero fazer. Segundo a Sociedade Brasileira de Oncologia, 4 em cada 10 homens não realizam nenhum tipo de exame preventivo contra o câncer, sobretudo o toque retal. 40% dos homens no Brasil não fazem exames preventivos para o câncer, enquanto que as mulheres, esse número é em torno de 10%. O câncer de próstata é o mais frequente entre os homens depois do câncer de pele. Embora seja uma doença comum, por medo ou desconhecimento, muitos homens preferem não conversar sobre o assunto. Os homens ainda têm um preconceito, mas eles são muitas vezes trazidos pelas mulheres, né? A filha, a irmã, a esposa, muitas vezes elas agendam a consulta. O câncer de próstata é uma doença silenciosa, não tem sintomas nas fases iniciais. Sem o exame de toque, ele é diagnosticado em estado avançado, quando o paciente apresenta dificuldade de urinar, demora para começar e terminar de urinar, sangue misturado ao líquido, diminuição da força do jato e necessidade de ir mais vezes ao banheiro durante o dia ou à noite. Controlar o peso, evitar cigarros e bebidas alcoólicas e ainda fazer exercícios diários são bons hábitos que ajudam na prevenção da doença. É, gente, saúde é sempre um desafio. E hoje começa a segunda edição do Simpósio Norte de Qualidade e Segurança do Paciente. Esse evento acontece no Centro de Convenções aqui do Amazonas. Valdir Adriano está lá e tem detalhes dessa programação para a gente. Valdir, boa noite para você. Boa noite, Alex. Boa noite a todos que nos acompanham no Jornal em Tempo nesta sexta-feira. Pois é, o evento começou hoje, às 8 horas da manhã, o segundo simpósio de qualidade e segurança do paciente. E eu já vou direto conversar com a organizadora, que é a Liane Cavalcante, para falar qual o intuito desse evento. O intuito do evento é trazer um pouco de informação para a nossa região, né, que é bem carente sobre isso, sobre gestão, qualidade, segurança do paciente, no intuito de melhorar as estatísticas, que são bem importantes, são bem, digamos assim, negativas em relação a óbitos, mortes desnecessárias por danos relacionados à assistência em saúde. Então, o evento começou hoje pela manhã com muitas palestras, workshops, mesas redondas, muitos palestrantes de fora, muitos experts, e vamos até amanhã, sábado, o dia inteiro, falando muito de qualidade e segurança do paciente, para que
tanto nós, os profissionais de saúde ou do direito médico, possamos estar mais atualizados sobre o assunto, trocar experiências com os experts de fora e também podermos levar para as nossas unidades um pouco dessa semente que está sendo plantada. Pois é. E serviços também são importantes. Vamos conversar agora com a responsável pelo stand aqui da DP Esterilização e também sobre o Hospital Brasil, que são diversos serviços oferecidos, né? Isso, boa noite. Primeiro, um serviço oferecido ao Hospital Domiciliar, onde a gente presta assistência domiciliar em domicílio, né, com todos os protocolos de segurança do paciente, que é o nosso objetivo, né, e com a qualidade do serviço assistido. A gente presta uma assistência de alta, de média e baixa complexidade, com uma equipe multidisciplinar treinada na segurança do paciente. E nós temos também a BP, né, que é a qualidade de esterilização, que nós prestamos segurança, né, também no processo de esterilização para todo o estado, né? E assim, estamos aqui em prol do paciente, da qualidade do atendimento. Pois é, o simpósio acontece amanhã, a partir das 8 da manhã também. Vale a pena vir conferir todos esses serviços disponibilizados a quem vier para cá para o simpósio no Vasco Vasco. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Valdir, pela atenção. E veja a seguir, vazante do Rio Negro expõe um velho problema aqui em Manaus, o lixo jogado nos igarapés. E a gente fala ainda sobre a ousadia dos bandidos que não para de crescer. Agora há pouco, eles assaltaram uma escola estadual na Zona Leste. Daqui a pouquinho a gente traz esses detalhes. Música.